Fala galera, começando aí mais um vídeo hoje cedo. Vamos atrás aí dos tucunaré, bater umas iscas ali. Vamos de barranco mesmo, no pedral ali, ver se tem alguma ação lá. Olha o Valentim aí na pega. É. Aí, tem mais gente chegando aí, ó. Aí. As mulheres estão com vontade de pegar peixe. E tem mais um segurança aí, ó. É isso aí. Vamos lá. Chegar lá, a gente filma pra vocês aí, beleza? Batendo a isca aí. Até agora não saiu nada. Aí, Louriés, Andrés, a Netinha tá aí. Vamos ver se vai sair peixe. Esse cara lá pra esquina com rocha. Aquele que tu pegou aquele dia ali foi o médico dela, não foi? Foi. Tava de tomar na água. Oh. Mais triste. Ah. Ele puxa de uma vez. A Mariana é um bicho aqui. Na piranha. Lá no cantinho lá. Aí, Valentim, a piranha. Cala a boca. Vou fazer a isca pra tu. Esse imode, viu? Aí galera, primeiro peixe da pescaria aí, ó. Peguei uma piranha aí, artificial aí. Essa aqui eu vou fazer de isca, o Valentim pescar. Cortar ela, fazer uma isca aí pra essa fera aqui pegar o peixe. Olha lá. Olha o que eu peguei. Um anzol. Uhum. Aí galera, pescaria diferente. Peguei foi um anzol com chumbado e tudo. Bom demais. Aí eu depois vou para ele para pegar os peixes. Soltou. Até que enfim, né? Tirei o meu.
Agora vamos fazer uma foto com você. Só trocar de isca, galera. Tô com o narezinho. Bateu ali 3 vezes na piaba maior. Tava na e na 90. Aí eu troquei pela 70. Tô com o naré pequeno, ele a boca, acredito que seja melhor pra ele pegar, né? Seja mais atrativo, né? Aí eu coloquei a na 70. Na primeira jogada ele pegou. Vê se tem mais outro. Tá ali ainda, eu vou tirar uma foto ainda e fazer a soltura dele. Ver se tem mais. Na 70, essa piaba aqui já peguei muito tucunaré, já peguei tucunaré grande, cara. Com essa aqui. Ixi. Aí. Peguei muito tucunaré já com ela, galera. Na verdade, a dica que eu dou aí pra quem tá pescando tucunaré, principalmente pra quem tá começando, não tem muita prática com... Até porque meia água não tem muita onda não. Mas a iná 70, na verdade, a isca que tá ali não é nem iná. Eu esqueci o nome daquela isca. É alguma coisa minha, ó. É hora do perrengue. Desenganchar piaba. Mas é assim mesmo, galera. Pescaria tem de tudo um pouco. Não é só peixe. É isca enganchada. É esse tipo de setor aqui, ó. Pessoal vê os vídeos editados, bonitinho. Fala assim, ah, é fácil. Pescar. É, meu amigo, que é pressão. Mais aqui, né? Pressão mesmo. Tudo pra salvar isca. Quem rolou mesmo foi com vontade. Um nó desse aqui, se o cara quisesse amarrar desse jeito, não amarrava. Aí, agora eu vou voltar pra trás. Desenganchar piada, né, cara? E nesse cara se suja todo. Mas é assim mesmo, quem gosta disso aqui. Pronto. Piaba desencaixada. Com sucesso. O narezinho tá aqui. Oxigenado dentro da água. Preso no alicate. Tô esperando a mulher voltar ali pra tirar a foto. E fazer um vídeo de soltura, né? E aí, galera, pescaria o primeiro saiu do dia aí, ó. Marazinho pequenininho, chaveirinho aí, ó. Aí, galera, fica perto aqui com nós. Rapaz, esse maré bem aqui já passou em maiadeira. Olha a cara dele aí, ó. Uhum. Ó, tá vendo? Espera que tá um tabaco preso. Ele já passou em maiadeira, mas conseguiu sair fora. Tá vendo? Amor, coloca um pouquinho mais pra lá, pro sol. Isso, vem aí. Aí, galera, ó. Vamos dar a vida pra ele.
pra vida. É isso aí, galera. Mais um que foi pra vida aí. Se inscreve e deixa o like. Aí, galera, finalizando aí esse vídeo. Saiu um peixe aí, saiu uns peixinhos aí na farinha de telescópio. Aí a mulher. Falta só a Andressa. Agora na próxima pescaria a Andressa vai pegar o peixe. Tudo novo e eu não consegui nada. Agora nós vamos pegar na próxima pescaria. Isso aí, galera. Até o próximo vídeo. Aguarde aí os próximos capítulos.